Uma salsicha deve ficar muito louco, velho. E aqueles paios, tá ligado? Nossa, deve ficar muito bom. Nossa, deve ficar muito bom. Ai, grudou no meu cabelo. Nossa, olha soprar e já deforma. O meu fica tudo... Muito bom. Olha isso. Ô, pô, como tu tá com... Que fogueira você tá levando esse tronco aí? Eu botei aqui no meio, cara. Olha como queima. Prendi, cara.